Fala, galerinha! Bom, moçada, então acabamos o caderno 1 com evolução. E então agora a gente vai fazer os exercícios, igual a gente sempre faz. Então, terminada a matéria, vamos partir para cima dos exercícios, fechou? Hoje a gente vai trabalhar os exercícios do módulo 1 e 2. Então vamos lá? Vamos seguir a nossa rotinazinha. Cadê a nossa apresentaçãozinha? Cadê ela? Vamos procurar. Show aqui. Vocês estão vendo que continuam não enxergando nada. Isso, galera. Ah lá, se vocês não sabem. Então, agora, a gente vai ver um por um os exercícios e a gente vai comentar as alternativas. Fechou? Um videozinho rápido, mas que pode tirar algumas dúvidas de vocês. Então, vamos nessa, galera. Um, dois e já. Vambora. Então tá aí. Primeira série, Biologia, frente 2, módulos 1 e 2, a gente vai falar sobre evolução. Fechou? Então vamos lá. Primeiro exercício, Universidade Estadual do Ceará. O fixismo e o evolucionismo foram correntes de pensamento utilizados para explicar a diversidade das espécies sobre essa. Bom. Sobre essas correntes, é correto afirmar que. Então, sobre o fixismo, sobre o evolucionismo. O fixismo a gente já sabe, né, galera? Vai trabalhar que é uma criação divina, né? Um plano de criação, e que os indivíduos não se modificam porque Deus já saberia do jeito que ele tinha que ser, a perfeição que aqueles seres teriam que ter e não precisariam se modificar. O evolucionismo depende que os seres vão se modificando com o passar do tempo. Então, vamos ver as alternativas que a gente tem para analisar aqui. Primeira alternativa. O fixismo considera que as diferentes espécies são permanentes, tá certo? Perfeitas, tá certo? E mutáveis. Tá errado, né, galera? Mutáveis não, né, galera? Pode sair grifando aqui que a letra A já tá fora. Letra B. Para o evolucionismo, as espécies atuais são resultados de lentas e sucessivas transformações sofridas pelas espécies do passado, ao longo dos tempos. Não tem nem dúvida, né, galera? É o próprio resumo do que o evolucionismo propõe, tá? Modificações lentas e graduais e cumulativas, eu diria, tá? Se eu fosse você, eu colocaria aqui, ó, sucessivas transformações cumulativos, que iriam se acumulando, sofrido pelas espécies do passado ao longo dos tempos. Aí essa alternativa ficaria perfeita. Portanto, então, a questão número 1, a letra é D de bola. Fechou? Vamos ver a questão 2. Universidade Federal de Juiz de Fora. Um nome importante na origem do pensamento evolucionista é do francês Jean-Baptiste Lamarck, que publicou, nosso amigo Lamarck, galera, que publicou uma série de obras sobre a sua teoria evolutiva, sendo a mais conhecida, de 1809, do seu livro Filosofia Zoológica, que a gente até comentou em sala. Dentre as suas ideias, as ideias de Lamarck, não é Darwin, de Lamarck, uma relação no ambiente à mudança de hábitos de um ser vivo, levando às alterações de certas estruturas em seu organismo. Essa ideia é conhecida como lei do... Galera, como é que a gente chamou aquele negócio do ambiente modificar o ser vivo? Isso aí é uma ideia de Lamarck, não é, galera? De tanto eu usar uma estrutura ou uma competência, ela hipertrofia e cresce. De tanto não usar, ela desaparece. Vou repetir. Se eu fosse você, eu escrevi isso aí na apostila. De tanto usar uma estrutura ou uma competência, ela hipertrofia e cresce. De tanto não usar, ela atrofia e desaparece. O que é isso? Lei do uso e desuso. Lei do uso e desuso. Tá aí, galera. Letra A. Fechou? 3. A FAMERP.
Após uma aula sobre a teoria evolutiva de Darwin e Wallace, cinco estudantes discutiam sobre... Isso aqui é ilusão, né? Cinco estudantes sentados discutindo Darwin e Wallace, isso aqui é só um exercício que acontece sobre o tema, e cada um chegou a uma conclusão sobre as adaptações encontradas em algumas espécies de animais. Então, vamos lá. Cinco caboclinhos sentaram, estavam conversando sobre Darwin e Wallace, e eles começaram, então, a colocar as suas posições. O que eles querem? O conceito da teoria de Darwin e Wallace foi corretamente apresentado por quem? Então, quem aqui vai realmente propor a ideia de Darwin e Wallace? Lucas, as espécies animais tiveram que adequar ao meio ambiente. Peraí. Isso aqui não foi Darwin que falou, isso foi Lamarck. Né? Tiveram que se adaptar, tiveram que se adequar, tiveram que... Não, ninguém tem nada. Isso aqui é Lamarck. Bernardo. O meio ambiente escolheu os seres... O meio ambiente escolheu, não é escolher, galera, é selecionar, né? os seres vivos, mais aptos, e assim muitas espécies, como os insetos, formaram as asas para atender essa escolha. Ah, então tá, então eu vou querer voar também. Quer dizer que se eu quiser voar, daqui a alguns meses eu vou nascer, depois da corona, um par de asas. Né? Isso aqui é Lamarck. Camila. A seleção natural impôs às espécies animais que se modificassem. Ah, galera, ninguém impõe a modificação. A modificação, a seleção, o ambiente seleciona aquele que tem a melhor solução para aquela situação. O ambiente não impõe que se modifique, ok? O ambiente não, segundo Darwin e Wallace, né? O ambiente não consegue impor essa modificação. Então, Camila também está errada. Karen, os animais com características favoráveis tinham mais chances de sobreviver e de reprodução, e essas características foram transmitidas aos seus descendentes. Isso aqui parece o Darwin falando, né? Essa Karen deve ser parente dele. É a Karen que vai estar certa, né, galera? Tatiana, vamos ver o que a Tati falou. Animais como os peixes possuem adaptação semelhantes. Uma vez que tinham as mesmas necessidades de sobrevivência na água. E por seleção natural, geraram filhos semelhantes. E aqui está falando que a característica adquirida, ela é transmitida aos seus descendentes. Quem falou isso não foi Darwin, quem falou isso foi Lamarck. Então, Lucas errou, Bernardo errou, Camila errou, Karen acertou, Tatiana errou. A resposta, portanto, é letra B, de bola de novo. Então, tá bom. Então, vamos para a quarta. Medicina da Santa Marcelina. Lamarck e Darwin Wallace foram importantes evolucionistas que contribuíram para esclarecer a transformação dos seres vivos ao longo do tempo. Cite duas leis que nortearam o princípio evolutivo de Lamarck. Eu coloquei as três, né, galera? Qual que é o tripé lamarquista? Ambiente modificador, lei do uso e desuso e caracteres adquiridos são herdáveis. Tá? Qualquer, escolhendo duas dessas três, tava certo. Uma questão completa, eu já colocaria tudo. Na letra B. O meio ambiente desempenha um papel preponderante na adaptação dos seres vivos. Entretanto, para os evolucionistas citados, né, Lamarck, Darwin, Wallace,
o meio exerce papéis diferentes. Como o meio atua sobre os seres vivos de acordo com o lamarquismo e de acordo com a teoria de Darwin e Wallace, respectivamente? Então, assim, para Lamarck, o ambiente é modificador. Para Darwin, o ambiente é selecionador. É, galera, vocês estão vendo que cai nos exercícios aquilo que a gente fala em aula, aquilo que a gente conversa em aula, né, Marcelo? Qual que é o próximo? Ah, o próximo é uma tirinha. Analise a charge a seguir. Analise a charge a seguir. Então, vamos lá. Ah, tem um urso. Aí o outro falou assim, mas por que você vai correr? O urso, nenhum de nós corre mais que o urso. O cara falou assim, mas eu não quero correr mais que o urso, quero correr mais que você. É, isso é verdade. Isso aqui é uma piada antiga, já viu, galera? Aí ele pergunta, com base na charge e nos conhecimentos sobre evolução, é correto afirmar que, letra A, o evento descrito acima se refere ao processo de seleção natural, na qual o indivíduo com maior necessidade de permanecer no ambiente sobrevive. Ah, galera, esquece. Lamarck e Darwin nunca falou nada de sobre necessidade. A charge ilustra a seleção artificial, uma vez que se realiza sob ação antrópica. Galera, não tem nada de artificial aqui, né? Isso aqui é o que acontece na natureza. Você faz parte da natureza, tá? Quando ele fala antrópica, quer dizer que tem uma função, tem uma razão humana. Ninguém combinou nada com o urso. Concorda comigo? A necessidade de sobreviver. Por exemplo, ó, deixa eu te dar um exemplo. Para um pouquinho, galera. Quando eu falo, por exemplo, assim, que eu estou selecionando os cães que vão cruzar, eu seleciono os cães que vão cruzar, aí a seleção artificial. Não foi o ambiente que impôs isso, fui eu que impus. Aí é antrópico e aí é artificial. Mas não tem nada a ver com o nosso caso, da nossa tirinha, porque ninguém combinou nada com o urso. O urso está ali porque está com fome. A necessidade de sobreviver faz com que algumas presas corram e, por isso, consigam transmitir essas características aos seus descendentes. Galera, de novo, caracteres adquiridos não são herdáveis, tá? Quem propôs isso foi Lamarck, não foi Darwin. Aí depois fala. A charge indica o evento da seleção natural proposto por Darwin no século XIX. Qual indica que grupos mais aptos tendem a ter mais chances de sobrevivência no meio ambiente. É verdade, né, galera? Quer dizer, se esse caboclinho aqui correr mais que o tiozinho, ele vai conseguir sobreviver e o tiozinho não vai. Então, mas isso foi as condições que a situação impôs, né? Ninguém programou isso. Seis. Além da seleção natural, ponto central do darwinismo, a teoria moderna, agora está falando da teoria moderna, está falando do neodarwinismo. A teoria moderna da evolução considera também processos genéticos para explicar a origem da diversidade das características dos indivíduos. São eles. Galera, vocês lembram que. Vamos falar um pouquinho das falhas aqui antes da gente fechar esse módulo? Qual que era a fala de Lamarck? Propor caracteres adquiridos eram herdáveis. Qual era a fala de Darwin? Não saber explicar o porquê da variabilidade. Então, para tentar suprir isso, e de certa maneira suprir, né, essa dificuldade de Darwin em explicar o porquê que nós somos diferentes entre si, descobertas genéticas, que a gente citou em sala de aula, exemplificou em sala de aula, poderiam justificar o porquê os seres vivos, nós seres vivos, somos diferentes entre nós. Quais são esses dois eventos, esses dois processos? Então, tá lá, né, galera? Mutação e recombinação gênica. Mutação faz com que novas características surjam, porque novos genes vão surgir, ok? Lembrando, né, galera, que essas mutações são sempre a partir de genes pré-existentes. Então, algum tipo de modificação altera a característica, isso gera variabilidade. E a recombinação gênica, né, quer dizer,
as maneiras, as várias maneiras, né, as quase infinitas possibilidades de recombinar os genes na formação dos gametas, também vai fazer com que sugere variabilidade entre os indivíduos. Portanto, a resposta da letra da questão 6 é a letra A. Tá? Próxima. Ih, galera, acabou. Moçadinha. Perdão. Então, é isso daí, galera. Esses são os exercícios do módulo 1 e 2. Com o fechamento do caderno, a gente vai refazer os exercícios, vai fazer os exercícios todos agora. Fizemos no módulo 1 e 2. Semana que vem, módulos 3 e 4. Fechou, galera? Moçada, um beijo grande para vocês. E, por favor, se cuidem. Deixa eu fechar isso aqui. Por favor, se cuidem. A gente está ainda no começo do problema todo e a atenção tem que ser redobrada. Moçada, um beijo, muita saudade de vocês. E daqui a pouquinho a gente está junto aí. Fechou? Beijo, galera. Olha que bonitão o chimitão lá, ó. Tchau, moçada. Até mais. Um, dois e beijo.